Olá, boa noite, saudações poéticas, saudações azul marinho por cá. Nós estamos iniciando a nossa conversa literária, meio que ainda em luto, né? A gente iniciou a conversa, vocês observaram aí, né? Que não houve trilha sonora e houve apresentação também de uma imagem que é o GCM de Maracanaú, Guarnucipal. Andrade, a gente vai apresentar uma imagem também, né, para que a gente possa aí prestar as devidas homenagens, né, que ele esteve até hoje pela manhã, às exatamente 6 horas, 7 horas da manhã, esteve aqui conosco, né, não digo fisicamente, mas esteve aqui na Terra e partiu brutalmente. A gente não vai entrar em detalhes, né, em detrimento também em homenagem à família, né. Então, nós teremos aqui uma apresentação breve para que possamos homenageá-lo, né? Que seu trabalho. Então, a gente vai fazer aqui uma imagem, apresentar uma imagem onde ele trabalhava na Guarda Municipal e tem uma apresentação em um site onde ele fotografou, né? E apresentou algumas imagens por meio desse site. Então, vamos lá. Nós temos aqui Leonan Andrade de Rego, Guarda Municipal, Maracanaú. Negra flor branca da noite, onde ele coloca aqui a sua imagem. Nós temos aqui a imagem do GCM. E aí ele fez essa fotografia. Não sei ao certo o dia, não tenho uma informação aqui precisa no site. Mas nós temos aqui uma bela imagem, né, que aí nos traz hoje como luto, né? Uma outra imagem ele faz aqui o gato, os gatos, aliás, né, observando. O contraste do negro com o branco. Uma forma que expressa sentimentos, o grito, e também a esperança, né? Observando aí ao céu, através dessa imagem. Então é isso. Nossa conversa literária hoje inicia, né, prestando as devidas homenagens ao GCM Andrade, a nossa Guarda Municipal de Maracanaú, onde ele apresentou todo um trabalho, 12 anos na gloriosa Guarda Municipal de Maracanaú. Vou deixar essa imagem salva, né, por enquanto a gente faz aqui uma declamação de uma breve poesia para a gente iniciar a nossa conversa com o convidado que já está aqui, nosso estúdio virtual, aguardando a gente reiniciar aqui a nossa fala. Pois bem, poesia de Aliel Miranda, Guarda Civil Municipal de Paulínia, São Paulo. Um guarda municipal no Brasil é o título da poesia. É um guerreiro sempre em desenvolvimento. Em algumas cidades é desconsiderado, nem pelo prefeito, nem pelo povo é valorizado. Ganha mal e não tem equipamento. Que dirá treinamento? Porém, em algumas cidades já é respeitado, depois de muitas lutas já se sente protegido e forte. Tem porte de arma de fogo e credibilidade. Vela pela cidade de dia e de noite. Pelas ruas estar com a PM sem vaidade. É certo que a criminalidade avança, mas ele não recua. Vence a politicagem e o fogo, ainda que seja amigo. Compra a farda, o coturno, a arma e ainda sorri. Feliz e acerto de que estar cuidando dos seus pares, sonha com dias melhores. Ele caminha divulgando seus feitos, crendo na sua utilidade e na força de seu trabalho.
Ele sabe que sem Deus nada acontece. Por isso, ao sair para trabalhar, ao Pai agradece. Vai com esperança e cheio de certezas. É um idealista incompreendido. Persiste, às vezes, se machuca no corpo e na alma, mas continua, pois é a única opção. Ele sabe o porquê dará certo e jamais fica no chão. E assim, com o olhar no amanhã, levanta a cabeça e mira no céu. Limpa o pó da farda e ajeita o colete. Ele sabe que precisa trabalhar e se aperfeiçoar, e quanto puder, isso fará. Então, essa poesia é de Eliel Miranda. A gente trouxe para abrir aqui a nossa participação e homenagem ao guarda municipal que hoje nos deixou, né? A gente, como no início da nossa fala, deixa eu pegar aqui mais a outra imagem que ele apresentou para a gente, né? Só mais um instante. Pronto. Essa é a imagem do nosso amigo. E dessa forma a gente inicia uma homenagem, uma singela homenagem ao guarda municipal Andrade, que já falei, né? A gente vai prezar pelo seu sentimento, prezar pelo sentimento da família. Não vamos entrar em detalhes sobre o falecimento do nosso companheiro, mas estamos de luto. Inclusive, hoje estamos aqui, já era previsto estar com a camisa branca, né? Com ao peito aqui um brasão da instituição, mas também prestar homenagem àqueles que estão trabalhando pela saúde do nosso estado, né? Em todo o Brasil, em toda a humanidade, que trata aí sobre a pandemia. Mas vamos lá conversar um pouco, né? Agradeço a você que já está participando conosco de todo o Brasil, né? Forte abraço, já temos aqui alguns comentários. Magda Pinheiro diz: opa, Magda, tudo bem? Boa noite. Deus conforte a família. Ela colocou aqui a família do nosso amigo. Mas vamos chamar aqui nosso amigo, que está lá em Belém do Pará, ele que é guarda municipal, ele que é músico, compositor, que também está nesse dia de luto, né, por falecimento de um guerreiro, que foi o falecimento, salvo engano, ontem, né, que é o guarda municipal Gomes, do Belém do Pará. Como nós dissemos há pouco, Sandro, para passar a palavra para você, a gente manteve essa conversa literária, haja vista que você está de serviço, né, nessa noite, e desde já agradeço aí toda a administração da Guarda de Belém do Pará, que concedeu esse espaço para que ele pudesse, né, conversar conosco nesse projeto que está sendo tão importante para todos nós. Boa noite, Sandro. Boa noite. Boa noite a todos, né? Boa noite. E, no primeiro momento, também desejar os sentimentos às famílias, né? Tanto do GCM, referido há pouco, quanto do GCM colega aqui, Gomes, né? Todos conhecidos, toda a sua família, meus sentimentos sinceros a ele. E dizer que, desejar uma boa noite a todos mesmo, dizer que é um prazer estar aqui. E sejam todos bem-vindos aí, que a conversa flua e que tudo seja bem legal, conforme o previsto. Eu sou guarda municipal Alessandro, guarda municipal de Belém, há 10 anos na corporação, e sou músico, sou poeta, sou educador do campo, também formado pelo IFPA, e a gente está aqui nesse bate-papo para somar, para falar de guarda e para falar de poesia. Muito bem, meu amigo. Sandro, me diga uma coisa. A gente está curioso para saber, né, quem é esse guarda municipal Sandro, como você disse, né, aí, né, de Belém do Pará, mas conhecer um pouco sobre a sua trajetória literária, né? Como surgiu essa vontade de escrever, essa vontade de escrever poesia, né? E se você tem publicação em livros, né? Gostaria que você apresentasse para a gente aí. Quem está nos assistindo, participando, prestigiando esse momento. Certamente. Pois é, como eu falei, eu tenho algumas participações, participei de uma coletânea Sociedade dos Poetas Vivos, do Rio Grande do Norte. Há um tempo atrás, também da primeira antologia do Rio Capim, Poetas da Minha Cidade, e Guarda Municipal em Versos, né, que é o livro também agora recentemente lançado,
proposta que mudou assim, o rumo da minha trajetória musical, da minha trajetória artística. E também estou lançando uma literatura de cordel, chama-se Orgulho da Minha Terra, e tem muitas músicas, muitas composições também, sempre na temática regional, na temática amazônica, valorizando as nossas coisas, valorizando as coisas da terra, aqui do Pará, nessa, sempre nessa proposta. É, esse sou eu. E muito aproveito bem. De imediato, quero recitar uma poesia para a gente iniciar também, não é? E eu vou recitar uma poesia que se chama Mulher Açaí. Né? À vontade. Teve aquele boom de mulher melancia, de mulher jaca, enfim. Mas a minha mulher é uma mulher açaí. E eu gosto de reclamar, e vou declamar agora para ela. Lindo é o teu olhar, que me faz te querer mais. Age em mim feito açaí. Só ele me satisfaz. Como um cacho bem maduro, assim são os seus cabelos. Né? Essa tal palmeira linda é o teu corpo inteiro, meu amor. Meu amor é assim. Ah, meu amor de açaí. Queria ser sempre uma rasa para ser tua medida. E também água morna que amolece a tua vida. Me chama de alguidar para que eu possa envolver-te com pirão, sem farinha, meu amor, meu deleite. Uma salva de palmas aí, rapaz. Parabéns aí à composição. Parabéns às mulheres, né, de modo geral. E que sejam valorizadas sempre, né? Sempre está, como eu sempre digo, né? É importante que elas estejam sempre ao nosso lado, né? Nem à frente, nem atrás. Por isso que Deus nos criou, né? E ela está aqui ao nosso lado. Alguns têm algumas controvérsias aí. Tem algumas mulheres que apresentam aí, opa, não foi bem assim. Mas a gente que crê na forma como a gente tem a questão... O questionamento cristão, né? Ensinamento cristão, está ao nosso lado. Enfim, passando isso, deixa eu apresentar aqui, Sandro, né, antes de você fazer a sua apresentação cultural, que sim, você foi, citou, né, esse concurso que nós tivemos, a participação na antologia Guarda Municipal em Versos, né, onde a gente, quem já conhece a antologia, partiu. Justamente, né, numa apresentação de um livro chamado Guarda Municipal, Uma Questão de Segurança Pública. E aí a gente, com minha autoria, né, a gente fez aí a divulgação, graças a Deus, em todo o Brasil, fora do Brasil também. Inclusive, mandou um abraço aí para o Marco Bonfim, lá dos Estados Unidos, né? E daí a gente conseguiu lançar um concurso literário, que eu vou apresentar agora só um detalhezinho para poder chegar à participação do nosso amigo Sandro. Enquanto isso, eu vou estar abrindo aqui a imagem. E essa antologia, a gente teve um concurso literário, né, todos que tiveram acesso, né, todas as mídias participaram conosco, teve pelo site Observatório de Segurança Pública, Observa GCM, eu estou apresentando aqui brevemente o site para que vocês possam compreender, né, e chegarmos aqui à antologia que faz parte da nossa conversa de hoje. Aí nós temos aqui, deixa eu ver aqui só um instantinho, salva aqui o site aqui. Esse concurso foi para todo o Brasil, temos guardas municipais, temos convidados, inclusive muitos já estão conectados conosco, né? E surgiu com essa efervescência dessa poesia, né? Guardas municipais, né? Que não conhecíamos, como o Sandro, a gente não conhecia, mas através dos contatos a gente conseguiu chegar até o Sandro e ele participar conosco, né? E eu tenho uma matéria que é super importante, onde o Sandro participou, né? Inclusive foi homenageado na Assembleia Legislativa do Estado do Ceará, onde consta aí o certificado, né, assinado pelo deputado lá da Assembleia Legislativa, o presidente José Sarto, né, pelo requerimento da deputada Fernanda Pessoa, que sempre está acompanhando nossa programação. Então está aí Alessandro de Melo Soares, autor da poesia Amazônia Ilegal, selecionado para compor o local de destaque do livro Guarda Municipal em Versos, organizado por Reginaldo e Kelma Cardoso. Então, meu amigo, fique à vontade agora para você falar mais um pouco. Você trouxe aí algo para tocar para a gente, né? Nesse momento ainda de luto, mas a gente compreende que Deus está confortando as nossas famílias, né? Que Deus está abençoando cada um e trazer um pouco também dessa cultura para nós. Beleza, então eu vou fazer uma apresentação rápida, breve, um resumo do meu trabalho musical. E vou começar cantando uma música da Pororoca, né,
Pororoca, não sei se todos conhecem, mas é o encontro das águas do rio com as águas do mar, e que acontece na a capital mundial da Pororoca, é a minha cidade de origem, né? Cidade que eu amo de paixão, São Domingos do Capim, a terra da Pororoca. Penoso, é bom ficar escabriado. Gato a liga, menino, tu tá enrascado. Lá vem ela, penoso, é bom ficar escabriado. Segura a tua liga, menino, tu tá enrascado. Um, dois, três pretinhos de uma vez. Cadê? Não vi. No Havaí essa onda não é como aqui. Cadê a lua? Cadê o rio? Cadê a cidade mais bonita do Brasil? Minha farinha, nada melhor. Não danço hula, eu só danço carimbó. Dona Maria chegou, chegou, chegou com a mandioca para fazer a farinha, farinha, farinha de tapioca. Dona Maria chegou, chegou, chegou com a mandioca para fazer a farinha, farinha, farinha de tapioca. Lá vem ela, penoso, é bom ficar escabriado. Segura a tua liga, menino, tu tá enrascado. Lá vem ela, penoso, é bom ficar escabriado. Segura a tua liga, menino, tu tá enrascado. Um, dois, três pretinhos de uma vez. Cadê? Não vi. No Havaí essa onda não é como aqui. Cadê a lua? Cadê o rio? Cadê a cidade mais bonita do Brasil? Minha farinha, nada melhor. Não danço lá, eu só danço carimbó. Dona Maria chegou, chegou, chegou com a mandioca para fazer a farinha, farinha, farinha de tapioca. Rapaz, uma salva de palmas aí pro rapaz, garoto. Muito bem, né? E aí, voz e violão, guarda municipal, quem está participando conosco, ele é guarda municipal, ele é músico, é compositor, né? E Sandro, como é essa relação, né? Guarda municipal e poesia, como é que você consegue conciliar? Eu que também falo, né, como guarda municipal, como escritor, como poeta, e a gente tem essa relação. Contribui, Sandro, essa sensibilidade na composição, contribui também na sua jornada de trabalho? Certamente, certamente, né? Nós, enquanto agentes de segurança pública, né, temos uma responsabilidade muito grande, perante a sociedade, perante as demandas da sociedade, e contribui bastante para inspirar, porque estamos sempre ali, né? A Guarda Municipal é em todo o Brasil, mas posso falar aqui em Belém também, tem um trabalho muito importante, muito, muito especial, né? É uma proposta diferenciada de segurança pública, juntamente com os demais órgãos, enfim. E isso é muito. Eu estou há 10 anos na corporação, me sinto muito honrado por isso, né? Tem até uma frase que usamos muito aqui como slogan da nossa instituição: somos poucos, porém sem modéstia, muito bons, e é o que retrata, né? Em meio às nossas dificuldades, mas é uma corporação que tenho muito orgulho de pertencer, muito orgulho mesmo. E, enfim, e me inspira bastante, sim, nessa situação, para que a gente possa trazer um pouco da cultura, né? Valorizando as coisas de Belém do Pará, as coisas da minha terra, as coisas do meu lugar, e de uma forma muito rica, né? Trazendo a nossa cultura, tendo minhas origens ali no carimbó, de pau e corda, nos mestres de carimbó, prezo muito por isso. Então, me sinto muito grato pela minha corporação e por essa questão mesmo poética. Tem outros colegas também aqui, muito talentosos, enfim. Contribui muito mesmo à questão da Guarda Municipal. E aproveito e falo sobre o livro também, que abriu assim muitas portas para mim, foi um divisor de águas, né? O livro do nosso colega Reginaldo. Enfim, muitas oportunidades se abriram. E deixo desde já meu agradecimento. E é isso. E principalmente essa possibilidade da gente poder mostrar um pouco do nosso trabalho, um pouco do nosso estado, claro, um pouco daquilo que é nosso, um pouco do ribeirinho, um pouco do caboclo, da cultura indígena, né? E me sinto muito privilegiado por isso. Muito bem, garoto. Inclusive, né, eu tive uma passagem aí por Belém, onde conheci aí o Ver o Peso, né, Ver o Peso, e com certeza você tem grandes inspirações, né, ao estar patrulhando aí na cidade, né, tão magnífica.
aquelas chuvas que caem ao finalzinho da tarde, por volta das 15 horas, né? As grandes mangueiras, né, centenárias, que aí ficam aí para a gente com a sombra e água fresca todo final de tarde. E estivemos também, né, no gasômetro, né? Não sei se está ativo o teatro lá do gasômetro, mas é importante você colocar para a gente, né, esse sentimento de pertencimento ao Nordeste, pertencimento à cultura do Norte, né, cultura do Norte, onde ontem, em outra conversa, a gente falava muito sobre a cultura nordestina, né? Em cada momento você tem que ter esse sentimento de pertencimento, né? Então, hoje nós estamos tratando sobre a cultura do Norte, né? De como você falou, né? A questão do açaí. Você pôs aqui uma magnífica poesia do açaí. Já temos algumas participações, né? Agradeço já a audiência, a todos que estão conectados conosco, a você que mais uma vez, né, deixa um tempinho para a gente aqui na conversa literária. Mas eu vou colocar aqui só a Magda, que ela já fez os cumprimentos, né, ao nosso amigo, inclusive a legenda que está aí abaixo. Diz assim: a Guarda Municipal de Maracanaú está em luto pelo falecimento do GM Andrade. Você que conectou agora, que não está sabendo muito bem, mas aí a gente está fazendo também homenagem a ele. E aí nós temos aqui Kelma Cardoso: meus sentimentos à família do Guarda Municipal de Maracanaú Andrade e a toda a família Azul Marinho, pois isso nós sentimos bastante, né? Temos o Cristiano. Olá, Cristiano, tudo bem? Grande guarda Alessandro, parceiro de trabalho, um dos melhores companheiros do Norte. Olha só, que legal. Nós temos Emerson Alves. Grande Emerson, tudo bom? Mais conhecido como nosso amigo Alves. Meu sentimento às duas guardas civis municipais pela morte dos dois irmãos de farda, que também Belém está em luto. Temos aqui o Claudinho. É seu irmão aqui, ó. Mano, que orgulho. Que legal. Olha só, nós Meu temos irmão. aqui Gerson Haas, né, da nossa Academia Maracanãense de Letras. Coloca aqui nossas condolências. Muito boa noite a todos. Então vamos agora para mais uma música. Vamos agora para mais alguma declamação. Fique à vontade. Sim. Eu vou tocar uma música agora que chama-se Amazônia Ilegal, né? Ela vai tratar dessa temática mesmo da expropriação da Amazônia, do desmatamento, vai tratar sobre isso. E o título da música é Amazônia Ilegal, né? O resto ela vai dizer. Internacionalizaram a Amazônia, agora o caboclo não sonha. Internacionalizaram a Amazônia, agora o caboclo já não sonha. Onde será que está nossa floresta? Venderam a fauna e a flora, edificaram castelos com a madeira do nativo das tabas das ocas. Oh, mundo inteiro, vê se ouve o que eu vou dizer. Deixa o caboclo sonhar. Você não pode entender que jacaré não é sapato, que o bacalhau não é o pirarucu, que o guaraná não é estrangeiro, nem tá à venda o canto do Irapuru, nem tá à venda o canto do Irapuru. Estão fazendo o que quiserem com a Amazônia, agora o caboclo já nem sonha. Estão fazendo o que quiserem com a Amazônia, agora o caboclo não sonha. Onde será que está nossa floresta? Venderam a fauna aí, a flora, edificaram castelos com a madeira do nativo das tabas das ocas. Ó, mundo inteiro, vê se ouve o que eu vou dizer. Deixa o caboclo sonhar. Você não pode entender que castanha do Pará não é nozes, que o taperebá
não é uva, Tucumã não é pera. Põe esse gringo pra subir na pupunheira, bota esse gringo pra subir na pupunheira. E vai doer, e vai doer, e vai doer pra gringo ver. E vai doer, causa ferida. Essa é a minha terra, é a Amazônia, é minha vida. Essa é a minha terra, é a Amazônia, é minha vida. É minha terra, é a Amazônia, é minha vida. Vê se respeita. Salva de palmas novamente, meu amigo. Olha só, como é interessante a gente perceber, né? Você que está conectando aí, está participando conosco, né? A gente vê o Sandro Melo, ele participou do concurso de poesia, está na antologia, né? A Amazônia Ilegal, né? Que é um retrato, uma denúncia social, né? É uma crítica social. E ele pega, além de todo o talento que tem da escrita, ele pôs, né? Fez o arranjo, tá no violão, ele toca outros instrumentos, não é mesmo, Sandro? Então ele faz todo esse arranjo, que é muito importante, né? É muito interessante você ver isso, é um artista completo, né? Você escreve, você leva para a música, né? Que muitas vezes a música chega muito mais rápido, até verdade, mesmo para que a gente possa compreender, né? Que Amazônia é essa, que Amazônia ilegal é essa. Muito bem, meus parabéns, tá certo? Deixa eu informar aqui quem tá conectado conosco, né? Júlio César, olá Júlio, direto da Elohim, Comunidade Católica Missionária Elohim, do Cristo Redentor, Fortaleza. Tem nosso amigo Gerson, Sandra Soares, Magna Pinheiro, Cristiano, Fernando Soares, Valdique Souza, Keila Soares, professor Carlos Gildemar, e temos outros comentários aqui, e tem aqui a Sandra Soares, não sei se você conhece, né? Ela colocou isso, assim, demais. Esse menino é nota 10. Minha mãe querida. Beijo. Olha só, que legal. O Cristiano colocou aqui, manda um abraço para os guardas do restaurante popular Belém do Pará. Olha grande só. Abraço, meus colegas de serviço, restaurante popular. Grande abraço a todos vocês. Parceiro mesmo, de verdade. Que legal. Sandro, um artista muito talentoso. Aqui quem falou foi Atir Soares. Não, Feralves, também. Feralves. Aí temos aqui, chegando aqui, outros comentários. Deixa eu ver. Cristiane Melo, orgulho deste irmão. Tá brilhando aqui pra gente aqui, né? Aperfeiçoando cada vez mais a nossa conversa literária. Aí tem Claudomiro Netinho, esse é meu tiozão. Família toda ligada aí. Família prestigiando é sempre importante. A Kevin colocou aqui, parabéns, Sandro, por conciliar seu trabalho na Guarda Municipal e a arte por meio da literatura e da música. Obrigado. Temos aqui, mais uma vez, ela participa ativo, ela coloca, muito orgulho desse mano. Deixa eu ver o que mais. Que olha aqui na lateral, tem outros comentários que vão entrando aqui, a gente tem que conferir direitinho. Fernando Soares botou aqui, canta muito, ele vai já cantar de novo. Aí temos aqui também Fernando Soares, grande poeta, grande poeta. Cristiane, nossa cultura do Pará é show. É verdade, eu estou até com saudade de visitar, né? Aí temos aqui, deixa eu ver, a Cristina coloca, aqui em São Gonçalo, do Rio Grande do Norte, assistindo esse momento poético. Olha só, como a nossa conversa literária interage, né? E consegue, graças a Deus, né, chegar aí em vários estados brasileiros através dessa ferramenta tão importante. E falando nisso, nós temos também o Wagner Xavier, direto do Rio de Janeiro, sempre está conosco. Ele tem a participação também aqui na antologia Guardas Pai Versos. A Sandra, mais uma vez, colocou aqui. Sandro Melo é o cara. É, realmente ele está aqui. Apresentando aqui, grande, deixa eu ver aqui mais, aqui em Parnamirim, curtindo nesse momento poético, olha só, que legal, tudo bem, o Wagner Xavier, deixa eu ver aqui, o Wagner Xavier fez outro comentário, deixa eu procurar aqui, que ele passou batido aqui, só um instante, daqui a pouco a gente volta.
Lucilene Andrade, fala para ele que o GM Arnaldo está esperando para tomar açaí em Mosqueiro. Grande abraço, parceiro Arnaldinho. Pessoal de Mosqueiro também. Inspetoria de Mosqueiro, grande abraço. Inspetor Ricardo, todos os colegas. Gosto demais, parceiros de verdade. Também acredito que a gente tem aí um momento muito importante. Quando visitarmos novamente aí Belém, você vai me... Sim. Reapresentar, porque estive em Mosqueira, é muito lindo, né? É um ambiente aqui muito agradável, e aí a gente teve essa oportunidade através do grupo Vemarte, que é o grupo de teatro onde a gente fez a turnê, que foi por lá também. Temos aqui a participação do Cláudio Peixoto. Olha aí, recentemente ele entrou para o time dos pais, certo? A Rívia, minha sobrinha, teve agora o bebezinho, ele entrou aí no time dos pais. Lucilene Andrade. Manda um abraço para Arnaldo, ele já enviou, né? Deixa eu ver aqui mesmo. Alene Cordeiro, meu cunhado, só orgulho de você. Vamos ver aqui mais alguém. Grande abraço. É minha terra, Amazônia, é minha vida. Que legal. A participação, muito importante. Fernando Soares colocou aqui, música linda e bem reflexiva. Obrigado. Deixa eu ver. Aqui de Ocara. Prestigiando esse cara, esse fera que é o Sandrinho. Ela está participando lá de Acará. Desculpa, eu disse Ocara. Acará. Ocara fica aqui no Beijão para município Mana de. também. Nós temos um município aqui no Ceará que é Ocara, né? E como a letrinha está bem curtinha aqui ao lado, não deu para verificar direito, mas é isso mesmo. Nós temos aqui curtindo a live Mosqueiro, em Mosqueiro, né? Que é a Lucilene Andrade. Cléia, olá, Célia também participando conosco. Temos a Cléia e temos a Célia, isso mesmo. A Célia Oliveira está participando direto de Sobral. E temos o Wagner Xavier. Meus sentimentos pelo falecimento do GM. Que Deus console, amigos e amigas. Pronto, esses foram alguns comentários. Em seguida, a gente volta para verificar mais algum, né? Sandro, temos algo mais para apresentar? Você que tem essa garra, né? Você está uniformizado e está apresentando essa sensibilidade que as nossas guardas municipais têm durante, né, esses anos todos na sua lida, que é atrás do homem, atrás desse uniforme operacional, da mulher que está com esse uniforme operacional, há um sentimento, há um pai de família, na verdade, que precisamos ser valorizados. Então, passa aí para você. Fazer mais um show pra gente. Beleza. Ah, vou cantar uma música agora, chama-se Carimbó da Viola, né, em homenagem a todos meus irmãos aí, meus 9 irmãos, por todo esse espalhados aí pelo Rio Grande do Norte, Acará, Mãe do Rio, São Domingos do Capim. E esse Carimbó da Viola vai retratar uma viola que meu pai tinha, né, falecido já, meu pai e minha mãe, mas que meu pai fez, e ele tocava toda tarde, reunia os filhos, minha mãe, e tocava nessa viola. Então eu fiz esse carimbó aí em homenagem a essa viola do meu pai, chama-se Carimbó da Viola. Meu pai tinha uma viola que todo dia tocava a mesma música de sempre que nunca se igualava. Meu pai tinha uma viola e todo dia tocava a mesma música de sempre que nunca se igualava. Ei, viola, saudades de ti. Ei, viola, ainda toca em mim. Ei, viola, saudades de ti. Ei, viola, ainda toca em mim. Quando a viola tocar, desde longe se ouvia a refletida poesia com mais de 1000 melodias. Quando a viola tocava, desde longe se ouvia a repetida poesia com mais de 1000 melodias. Ê, viola, saudades de ti. Ê, viola, ainda toca em mim. Ê, viola, saudades de ti. Ê, viola, ainda toca em mim. Toca o carimbó eterno, toca e não para mais. Toca e ameniza a saudade que dá do meu velho pai. Toca o carimbó eterno, toca e não para mais. Toca e ameniza a saudade que dá do meu velho pai. Ê, viola, saudades de ti. Ê,
toca em mim. É viola, saudades de ti. É viola, ainda toca em mim. Eita, que coisa boa, que coisa linda, né? E aí você falando aí, a gente lembra, né, das apresentações dos grandes músicos e mestres também aí de Belém do Pará, que tanto, né, apresentou pra gente a cultura do norte, né, tão linda que é e que tem se apresentado cada vez mais importante, né, para o nosso Brasil, Brasil, como sempre dizem, né? Brasil de vários, né, estados brasileiros, não sendo redundante, mas não só de um único Brasil, né? E que região linda, maravilhosa mesmo. Parabéns, Sandro, pela sua sensibilidade, né? Pelo seu talento de unir a literatura, unir a música, né? Que eu sempre brinco e digo, né? E digo, olha, quem canta, quem tem suas composições, né? Isso aí é fundamental, importância, mas não abre mão da literatura, né? Então nós tivemos, né, esse momento que você teve um momento de escrita, você teve um momento de parar para escrever e fazer todos os arranjos e fazer a primeira voz. Eu não, ainda não toco como você toca, né? Estou aí arranhando alguma coisa, mas é muito importante e toca o nosso coração. O importante de tudo é que você, toda a sensibilidade, né, apresentando aí mais a cultura do norte. E toca o nosso coração. Deixa eu lhe dizer Beleza. outro detalhe aqui. Quem participa, está participando pela primeira vez, conversa literária, guarda municipal, né? E trazendo essa união da literatura com a música, nós temos um canal que está aí na legenda, canal do YouTube, Reginaldo Nascimento, Poesias ao Ar. Você pode ir lá visitar e conferir as demais conversas literárias que nós já tivemos, né? Para você ver que está dando muita poesia, literatura, tivemos contos, e hoje com Sandro Melo fazendo aí todo o seu show. Deixa eu ver agora mais comentários, né? Deixa eu olhar aqui quem foi que entrou mais para a gente poder prestigiar todos vocês que estão participando conosco, né? Só um instantinho. Tem um Fernando colocou aqui mais uns comentários com emojis. Aí nós temos aqui, deixa eu ver. Cristiane Melo. Diz que tá amando aqui a live, né? Aí tá aqui. Fala para que o GM Arnaldo tá te esperando para tomar açaí no Mosqueiro, já falou agora recente. Deixa eu ver o que mais. Soares, Cristiane, Luciene colocou aqui um comentário. Lucilene Andrade, quando o senhor vier ao Mosqueiro, ficará hospedado em casa. Aí tem aqui Pastor Arnaldo, é isso? É o Pastor Arnaldo? PS Arnaldo aqui. Eu não sei se você puder me ajudar aí, meu amigo. Sei que é na casa do Arnaldo. É um colega, Oi? deve ser um colega de trabalho, Arnaldo. Pronto. Aí ela colocou aqui parabéns pelo programa. Muito obrigado pela participação, pela audiência. Aí eu já colocou aqui hospedado. Que legal. Aí nós temos o Fernando colocando ótima iniciativa. O João Ferreira. João Ferreira de Parnamirim, Rio Grande do Norte, né? Ele põe aqui seu comentário também. Deixa eu só dar aqui, ó. Vamos aqui. Pronto. Saudade da dona Dulce. Saudosa, olha só. Sua mãe? Inclusive, você disse que é uma família com 9 irmãos, né? Eu lembrei da minha, que nós somos 11, no total 11 filhos, né? Graças a Deus todos estão na Santa Paz. Aí tem aqui a Darlene Soares, ela coloca: Sandro Melo, você é top. Um grande abraço de toda a galera de Natal, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Morei 7 anos em Parnamirim, Grande Norte também. Sério? Que coisa boa. Muito influenciado pela cultura nordestina, pela sanfona, pelo forró também, Olha pela aí. literatura de cordel, onde me apaixonei pela literatura de cordel. Excelente. E aí Sou ela tá amante dessa colocando aqui, música. ó, dançando aqui. Daqui a pouco você vai dançar mais um pouco, viu? Beleza. Aí está aqui o Sérgio Souza, né? Parabéns, Sandro, sempre valorizando a nossa cultura amazônica. Sérgio Ricardo, de Belém do Pará. Obrigado. Obrigado. Show, maninho. Quem diz aqui é a Darlene Soares. Boa noite, a professora Crislene. Ótimo acompanhar sua entrevista, música paraense é maravilhosa, né? Aí botou aqui também a Manuela Ferreira. Estou adorando, parabéns. Que mundo sem graça se não fosse a arte, não é? Realmente,
Seria bem complexo. Saudades do meu Verdade. Pará, a professora Crislene, né? Ela está hoje residindo em Sobral, aqui no estado do Ceará, mas é do Pará e está mandando aí também um forte abraço a todos. Parabenizar. Opa! Está colocando aqui. Bel Reginaldo. Engraçado, ela colocou aqui Bel Reginaldo Marques, né? Diverti muito. É só um parênteses aqui, no final de semana, que vocês que estão acompanhando aí nossa participação, conversa literária, lá na minha página eu fiz uma brincadeira, né? Onde a gente estava homenageando o Bel Marques, né? Ele estava com a live lá, a participação, e a gente fez lá toda uma encenação, né? Vibrando, curtindo, dançando também, e a gente acabou compartilhando, aí algumas pessoas ficaram colocando aí uma brincadeira saudosa pra gente, né? Que seria o Reginaldo, era o Bel Reginaldo Marques, um negócio assim. Olha só, Bacana. quem chegou aqui foi o Fabiano Lima, Sandro Melo, obrigada. Obrigado, professor, pela lembrança. Dionísio Soares, grande Sandro, é muito talentoso. Lembrando também, grande Fabiano, abraço. sempre ligado na live, olha só. Temos mais alguns recadinhos. Aloysio Silva, parabéns pela live. Uma alegria nesse momento. Parabéns à companhia da G. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar um zoom aqui. Peraí. Gebel. Deixa eu ver o que mais. Gebel, isso mesmo. Aí nós É temos guarda aqui, municipal Fabiano. de Belém, Não entendi. GB é guarda municipal de Belém. Ah, tá certo, porque geralmente a gente coloca aqui como GCM, GM. Então, a Ah. todos da Guarda Municipal de Belém que estão participando, inclusive a Pamela, que está participando conosco, né? Ela que ajudou a divulgar esse concurso literário todo o estado do Pará, né? E aí, tocando, nosso amigo participou conosco. Aí tem Sandra Soares, Sandro canta das frutas paraenses. Você tem uma música dessa? Olha o Tem, pedido sim. aí. Então pronto. Rolou o pedido, colocando aí para que você possa tocar. Beleza, então vou contar, né? Tucumã, quem me dera, mingau de farinha na tigela. Tucumã, quem me dera, mingau de farinha na tigela. Castanha não vai mais cedo parar, abacaba de ciguaraçá. Castanha não vai mais cedo parar, abacaba de ciguaraçá. Seu Inga me disse que não sabe, não sabe, cadê açaí? Pique a de si assim, não sei onde está nosso açaí. Saudades eu trago no peito do Taperebá. O chimirite junta aí por um empatauá. Pupunha tipo exportação. Genipapo se faz o um licor. Pra gringo dança caribó. No rock and roll, amor. O ximari marajá. Do mato o caju. Não é do japonês. É meu cupuaçu. Sul-sudeste, quem diria? Tomando açaí todo dia. Centro-oeste, quem diria? Tomando açaí todo dia. Saudades eu trago no peito do Taperebá. O ximirite junta aí por um empatauá. Pupunha tipo exportação. Genipapo se faz o um licor. Pra gringo dança caribó. No rock and roll, amor. O ximari marajá. Do mato o caju. Não é do japonês. É meu cupuaçu. Sul-sudeste, quem diria? Tomando açaí todo dia. Centro-oeste, quem diria? Tomando açaí todo Nordeste, quem diria? Tomando açaí todo dia. Sul-Sudeste, quem diria? Tomando açaí todo dia. Tio Sam, quem diria? Tomando açaí todo dia. Rapaz, que talento! Uma perguntinha aqui. À Você vontade. já tem CD gravado, DVD? Tem algum material já gravado, Sandro? Então, Reginaldo, como eu havia falado, na verdade, eu toco desde os 12 anos de idade, né? E a primeira música que fiz foi quando meu pai faleceu, foi a primeira música que fiz. Mas de lá para cá, tem a música quanto no ambiente familiar, no ambiente, né,
nunca foi muito divulgado. E quando eu ressalto, e sempre a importância do livro, a importância da poesia, que foi quando o meu trabalho ganhou algum tipo de pro, uma nova, deu uma nova proporção para ele, a ele, foi quando eu me redescobri enquanto artista, né? Com o apoio da minha esposa, do meu filho, dos meus irmãos, sempre da família, no âmbito familiar, dos amigos, dos colegas de trabalho, Elissandro, Cristiano Costa, enfim, todos os colegas de trabalho também, e quando eu me redescobri. E aí foi onde veio e agora que eu estou renovando, reinventando as composições, né, tirando lá do fundo do baú, refazendo, fazendo novas composições. Então, ainda não tem nenhum trabalho ainda gravado, né? Mas é o que a gente pretende, tá nas pretensões aí, estão nos projetos. Aí, certo? Rapaz, e que depoimento, uma honra pra gente, viu? Ficamos muito lisonjeados, né, com esse seu depoimento, porque, assim, esse teu depoimento só faz nos fortalecer, né? Que a gente acertou, né? Onde alguns pensavam, será que vai dar certo? Mas como isso? Como é que funciona? Guarda municipal e poesia. E graças a Deus, que Deus abençoou, que você conseguiu participar conosco, né? Que você voltou a compor, voltou à música, com todo esse talento. Eu fiquei muito honrado também, né? Inclusive nós fizemos questão, né? Quem não conhece o livro, Guarda Municipal em Verso, nós temos algumas unidades ainda, aqueles que desejam adquirir, pode depois entrar no contato aí com a nossa produção, aqui é uma Cardoso, que ela vai estar informando como adquirir. Que é um livro, né? Composto por 77 poesias de Guarda Municipal de todo o Brasil, né? Onde temos também alguns convidados que apostaram nessa relação Guarda Municipal em Versos, que é o título, né? E Sandro, eu agradeço profundamente, né, seu depoimento. Isso só nos engrandece enquanto aspirante, né, para que tenha a poesia realmente seja tocada, que seja uma transpiração para todos, né, quanto ao leitor, enquanto também ao próprio escritor, né? Mas, assim, uma outra coisa que eu observei, que eu achei interessante quando você pôs, né, que é a respeito dessa união que você fez entre o Nordeste e o Norte, né? A união Norte-Nordeste. E foi justamente no encontro Norte-Nordeste das Guardas Municipais onde nós divulgamos o concurso literário e que a Pâmela, que faz parte aí da composição do Canil, né, que ela, não sei se era comandante da Guarda Municipal do Canil, que faz parte aí do Canil, um grupamento, né, da Guarda Municipal de Belém, onde ela diz, não, tem um guarda lá que ele escreve, não sei como é que ele está escrevendo, mas eu vou passar o contato, vou passar o link do concurso, ele vai escrever. E só reprisando, né, quando você fez o primeiro contato, eu achei muito importante quando você disse, Reginaldo, 10 anos depois de guarda, né, a gente está se reconhecendo como guarda municipal, sendo valorizado. Foi isso mesmo? Exatamente, foi exatamente isso, essa autoafirmação, né, enquanto profissional, enquanto artista, né, enquanto artista popular, enquanto poeta, enquanto músico. Então, para mim, como disse, foi um divisor de águas e muito, muito importante mesmo na minha vida, onde abriram outras oportunidades. E, de verdade, só tenho a agradecer mesmo, de coração. E tem até um shot, que daqui a pouco posso apresentar também, vai falar exatamente isso, né? A nordestina, essa questão da linguagem do homem do campo, do ribeirinho, do caboclo, né? Dessa questão da linguagem informal, enfim. Ótimo. E só fechando aqui essa palavra aqui sobre a questão do livro, né? Guardas para Inversos, a gente conseguiu, né, graças a Deus, a participação, como falei, né, de muitos guardas que apostaram, né, e foi um concurso literário gratuitamente para o guarda não entrou com nenhum... Reginaldo, teve que pagar a inscrição? Não. Foi meio que uma loucura minha e da Kelma para a gente conseguir apoio, né, inclusive mandar um abraço aí para os nossos amigos que apoiaram o projeto, né, de alguma forma teve esse apoio cultural, né, apoio também na divulgação. O lançamento foi na Assembleia Legislativa do Estado de Ceará, onde a deputada Fernanda Pessoa, ela nos recebeu, inclusive no momento que estava em licença, né? E ela acabou fazendo o requerimento, onde nós tivemos lá a participação de diversos guardas municipais do Brasil participando conosco. E forte abraço à Guarda Municipal
aqui da nossa cidade, Maracanaú e Fortaleza. Agora, um detalhe que você pôs, eu não poderia deixar para você, que quem está ouvindo e que vai estar sendo reprisado pelo YouTube, né? Esse talento não pode parar de tocar. Esse talento não pode parar de compor. Sandro Melo não pode parar só nas lives, participar conosco, é muito fundamental. Mas, com certeza, a gente pede aqui a você que está assistindo, que está compartilhando, né, que invista nesse rapaz, nesse Sandro Melo, né, para que ele possa ter o seu primeiro CD gravado. Já fazemos aqui um apelo, né, uma solicitação, que é um talento para todos nós, né? Vamos aí participar conjuntamente para que você possa realizar seu sonho, né? E quem puder posteriormente compartilhar esse link, compartilhar a sua página, para que você venha a realizar o sonho, não só na poesia, né? Publicando a antologia, mas depois você dizer para a gente em outro momento: olha, conseguimos lançar, gostaria de convidar todos para participar do lançamento do DVD, do CD, tá bom? E faz aí Beleza, mais um beleza. para a gente aí, esse shot que Tranquilo. você preparou, depois a gente volta para os comentários. Tá bom. Essa é a influência nordestina, né? E vai falar que chama-se. É uma música que, na verdade, é uma crítica, né? A linguagem culta. Não, eu sei da importância da linguagem culta em cada ambiente, no ambiente acadêmico, mas a linguagem não culta também tem o seu valor lá do ribeirinho, lá do caboclo. E é isso, vai tratar um pouco disso. Tanto que ela chama-se assim, Nosso Português, é o nome desse shotzinho. Vamos lá. Quem disse que nós fala de maneira equivocada? Pensa que sabe de tudo e das nossas trapalhadas. Não entende português e dessa vida sabe nada. Não entende português e dessa vida sabe nada. Pois se nós fala desse jeito, suma, aí nós se entende assim. Eu vai lançar um desafio, então se me responda para mim. Pois se nós fala desse jeito, suma, aí nós se entende assim. Eu vai lançar um desafio, então se me responda para mim. Quem foi que criou o certo? Decitar linguagear, nós não tem aqui falar português equivocado. Quem foi que criou o certo? Decitar linguagear, nós não tem aqui falar português elitizado. A gente não conhece Toré e Sion, mas conhecemos do viver. Pra alguém saber o que nós sabe, é 100 anos de aprender. A gente não conhece Oré e Sion, mas conhecendo do viver. Pra alguém saber o que nós sabe, é 100 anos de aprender. Nós vai, nós vem, nós quer falar do jeito do nosso lugar. Não vem nós ensinar. Não semo prefixo Pascoal. Nós vai, nós vem, nós quer falar do jeito do nosso lugar. Não vem nós ensinar. Não semo prefixo Pascoal. Eita, que talento! Deus abençoe, meu amigo. E conversa literária, né? A gente tem nosso compromisso firmado, mas já está chegando ao fim de mais uma conversa literária. Muito bom. Muito obrigado, Sandro, pela sua participação, né? Pelo seu talento. Deus abençoe. Abençoe a sua família que está lhe apoiando, né? Esse ressurgimento da poesia, da música em sua vida. Com certeza, isso aí não vamos ter. Como dizer assim, Sandro, você vai dar uma parada agora? Não, você vai avante, né? E agradeço de coração também a todos da Guarda Municipal de Belém que estão prestigiando e que deu um apoio para que nosso amigo estivesse hoje conosco, né, participando dessa transmissão.
dessa conversa literária, que inclusive em breve estará aí, né, mais uma vez compondo o seu serviço, né? Deixa eu só verificar aqui mais um detalhe para eu passar a palavra para você, fazer as considerações finais, os seus agradecimentos, né? E mais uma vez agradecemos. A Kelma Cardoso, ela pôs aqui um comentário para que emocionada com o seu depoimento sobre a importância da antologia Guarda Municipal em Versos, organizada pelo Reginaldo e por mim, Kelma, né, para sua trajetória e desenvolvimento pessoal e profissional, né? Então, digamos que a gente conseguiu, né, alcançar, né, lançamos a semente e conseguimos, seja com você, tivemos outros depoimentos, né, uma realização profissional e também poética, né? Deixa eu só ver Sim. mais um comentário aqui. Cristiane botou aqui verdade, Cláudio, pense no talento que ele colocou. Tivemos outros comentários que foram citados durante a programação, mas como a gente já está com o tempo bem esgotado, e só tenho a Sim. agradecer a todos que participaram, né, que fizeram seus comentários, já está salvo também na nossa página, e ao Erasmo Vasconcelos, que está assistindo conosco, né, todos que conectaram por algum momento, Eliane Pereira, olá, tudo bem? Estou olhando aqui na outra plataforma, né? Nós temos aqui Cristiane. Então, a todos que participaram conosco, muito obrigado, né? Deus abençoe a todos mais uma vez. E já passo a palavra para que Sandro possa fazer suas considerações finais e a gente ir para o próximo programa. Beleza, está mais uma poesia e tal, passo as considerações finais. Né? Sou nortista, sou caboclo, brasileiro, sim, senhor, amante da natureza, paraense com muito amor. E não vi terra mais bela do que esta, de onde sou. Muitos lugares eu já fui, outros já ouvi falar, mas lugar igual meu, lhe garanto que não há. E se para nascer não tive escolha, de lugar, dia ou hora, isso não tem importância, resolveremos agora. Volto ao ventre de mamãe e no Pará eu pulo fora. Minha terra só tem índio. Muita gente tola pensa assim. Sinto-me lisonjeado de nascer um curumim. Vou viver em minha tribo, uga-uga, até o fim. E eu gostaria muito de agradecer. Gostaria de agradecer a todas as pessoas, a você, Reginaldo, sua esposa, pela organização, pela antologia. Agradecer ao comandante-geral da Guarda Municipal, inspetor Guilherme. Muito obrigado. Ao inspetor Nobre, chefe da divisão de ensino, pelo apoio que sempre me dá, ao inspetor Ricardo, da Ilha de Mosqueiro, da Inspetoria de Mosqueiro, ao inspetor Lima, meu inspetor, da minha inspetoria, aos colegas de trabalho, Luiz Brito, Regateiro, aos colegas, ao Jardim, né? E a minha cidade, São Domingos do Capim, todos os meus amigos, minha cidade, a capital mundial da pororoca, agradeço de coração, aos meus familiares, meus irmãos, nesse Brasil aí afora, e a minha esposa, a meu filho. E agradeço imensamente ao nosso Deus Todo-Poderoso, que nos honra em poder mostrar um pouco desse trabalho, desse dom dado por Ele. Muito obrigado mesmo. Olá, mais uma vez, nós que agradecemos, né? E agradecemos a todos que compartilharam, comentaram, né? E não para por aqui, conversa literária. Sandro, forte abraço, um abraço aí com saudações azul marinho, saudações poéticas, tá certo? Que Deus possa lhe abençoar cada vez mais com muita inspiração, tá bom? E bom trabalho, meu Bom. irmão. A gente conversa daqui a pouco nos bastidores. Valeu. Beleza, beleza. Forte abraço. Então, pessoal, conversa literária, né? Tá encerrando por hoje. Realmente é muito gostoso a gente rever os amigos, rever a comunidade, os irmãos. Agradecer a todos que participaram, compartilharam, conversaram conosco, né? Com certeza é sempre muito bem-vinda, muito bem-vindo à nossa conversa literária. E aí tem aqui mais uma situação aqui. É emocionado com esse mano. Muito obrigado, fundo do coração. Foi ótimo. Queremos mais. Pronto, vamos encerrar com os comentários. Vocês podem continuar comentando aí, mas eu vou estar encerrando agora, né? Já esgotamos. Você quer participar da conversa literária, perdeu alguma? Passa lá no nosso canal do YouTube, Reginaldo Nascimento, Poesias ao Ar, e você vai conferir as conversas literárias que nós já tivemos. E também você está convidado para a próxima conversa amanhã. Vamos fazer um resumo sobre as conversas literárias durante as 20 conversas. Amanhã será o 20º programa Conversa Literária. Então, um forte abraço, muito obrigado a todos.
que Deus possa os abençoar cada vez mais, e mais uma vez, né, que Deus possa também dar um norte à nossa vida nesse momento de pandemia, e que Deus abençoe e conforte a família dos GMs que foram vitimados. Até mais!